worried about the way I've been living. I'm worried that you look at me different. I'm worried that this will all change. I'm worried about keeping you safe. I'm worried that I'm not that lucky. I'm worried that they never gonna love me. I'm worried that I'll be a fucking joke. I'm worried that I don't have control. Don't worry, baby, don't worry. Go and get some sleep, why you always in a hurry? Oi, oi, anjos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu trouxe um vlog de férias pra vocês, uma coisa mais diferente que eu não tô acostumada a fazer no meu dia a dia, então eu resolvi gravar pra vocês. E nesse momento aí eu já estava fazendo meu to-do list, porque particularmente eu não funciono sem escrever as coisas que eu tenho pra fazer. Eu sempre esqueço, então eu tenho que anotar, pelo menos num planning, em algum lugar, tem que anotar o que tenho de obrigação pra fazer no dia. Outra coisa, anjos, nesse vídeo eu não tô na minha casa, eu tô na casa dos meus tios, por isso que o quarto é diferente. Eu acho que quem me segue no Instagram já tinha percebido isso. Nesse dia eu tava indo visitar alguns parques da cidade que eu tava, uns parques muito bonitos, com muita natureza, que eu gosto bastante. E eu tentei mostrar um pouquinho pra vocês da ida pro parque, como é lá dentro, vocês vão ver no vídeo. Gente, nesse momento eu entrei dentro desse labirinto aí que vocês estão vendo e eu fiquei super confusa, não sabia pra onde eu ia, fiquei super perdida. Gente, eu estou dentro de um labirinto e aqui não tem saída.
e tô tentando achar o caminho de volta. Tô meio que perdido. Achei uma saída. Gente, eu não sei onde eu tô. Agora ferrou. Agora danou-se. Ui, tá cheio de bicho aqui. Gente, eu não sei onde eu tô. Estou voltando porque eu não sei onde eu tô. E eu vou me perder. Nessa hora eu finalmente tinha achado uma saída. Tinha conseguido sair. Eu juro pra vocês que eu fiquei, eu acho, uns 15 minutos tentando achar a saída. Foi muito frustrante porque eu não sabia realmente onde eu tava. Gente, eu tava ali dentro. Tava bem aqui, ó. Pois é. Nessa hora eu já tinha ido para outro lugar visitar a cidade, outro lugar muito bonito também, que me trouxe uma paz muito grande. Foi muito bom visitar esse lugar. Acho que para quem é da região de Santa Catarina deve conhecer só pelas imagens, mas foi realmente muito, muito bom visitar e gostei bastante. Gente, eu tô aqui no carro sozinha, aí eu vou aproveitar e falar com vocês, né? Hoje eu fui lá no Parque Malvin, eu mostrei umas ceninhas lá e foi muito legal, sério, aquele lugar é extraordinário. Eu tô aqui em Jaraguá, que é uma cidade perto da minha, e aí a gente tá fazendo uns passeiozinhos, claro, com toda a segurança, máscara e afins. E tá muito legal, sério. Hoje meu dia tá sendo ótimo. Aí, mais pra depois do almoço, eu fui realmente produzir conteúdo que eu já tinha programado no meu planner que eu ia fazer no meu dia. E fui fazer os posts da semana, eu acho que era domingo nesse dia, ou sábado, se eu não me engano. Mas eu fui produzir alguns posts que eu ia postar durante a semana lá no meu Instagram. E pra você que não me segue, eu vou deixar o arroba aí em cima, tá? @ninatobelst. Lá eu posto vários conteúdos de estudo, produtividade, rotina, que vocês gostam muito. E como já era final de semana, fui organizar a minha outra semana e anotar os compromissos que eu tinha pra fazer já, decorar um pouquinho o meu planner, fazer uns frufruzinhos que eu gosto. Eu sempre escolho uma frase pra anotar na minha semana, então sempre nesse espacinho eu anoto uma frase diferente. Geralmente é a frase que mais tá representando o meu mood do dia, assim, e nesse dia eu escrevi "cresça a partir de mudanças". E é uma frase que realmente faz muito sentido pra mim, tá fazendo muito sentido na minha vida no momento. E foi nessa semana, acho que foi nesse dia até, que eu comecei a postar no TikTok. E foi realmente uma grande mudança pra mim.
Já mais pro finalzinho da tarde, como já tinha feito a maioria dos meus compromissos, eu resolvi fazer uma aquarela. Eu sempre fico de olho no Pinterest para ter algumas inspirações e nesse dia eu resolvi desenhar a casa do Up e Altas Aventuras. Eu não sou uma boa desenhista, confesso para vocês, eu mal sei desenhar um Zé Palito, mas eu sei copiar da internet, então eu tentei fazer meu máximo aí, até vocês podem ver que eu apaguei tudo, fiz de novo. E no fim, até que deu um resultado bacana. Eu realmente gosto de fazer aquarela. É como se fosse um hobby pra mim. Me acalma, me deixa mais leve. Ó, gente, ficou assim, ó. Nada é perfeito, ficou bem borrado aqui. Só que eu não sou expert em aquarela. Tipo, é uma das primeiras vezes que eu faço, eu tenho esse caderninho pra treinar. E é isso. É isso, galera. Realidades. Essas aí são a Cacau e a Caju, são as minhas xodozinhas dos meus tios. E eu gosto muito, muito, muito delas. São as cachorrinhas mais perfeitas e fofas do mundo todo. Queria dizer que eu sou uma péssima youtuber, porque eu esqueci de terminar de gravar o vídeo ontem, então tô vindo agora, domingo, no outro dia, pra falar com vocês. Mas já vou encerrar o vídeo por aqui, espero muito que você tenha gostado. Não esquece de deixar o like se gostou, comentar o que achou e ativar o sininho de notificações. E se inscrever no canal, que é muito importante. Mas também me segue lá no Instagram, que eu tô postando várias dicas de estudo e produtividade. E também agora no TikTok, temos um arroba lá. Eu vou deixar o link pra vocês baixarem o TikTok com o meu código aqui na descrição, tá bom? E é isso. Beijo, até o próximo vídeo.